Vamos só dar uma voltinha em Hollywood Land, isso mesmo, que vai completar 100 anos o ano que vem. Tem vídeo na playlist, gente, lá do canal, vai dar uma olhadinha. A gente andou por lá, super legal. É o lugar onde nasceu o letreiro de Hollywood. E aí, gente, vamos passear? O dia tá lindo, não tá? Tá uns 18 graus, se não me engano, agora. Tá muito gostoso, tá super claro. Vamos pro Griffith Park, conhecer algumas coisas do Griffith Park pra fazer por aqui? Vem comigo! A Moe tá aqui. Griffith, sim, era o dono da terra do
parque que doou para a cidade. Ele comprou em 1882 para ter uma fazenda de avestruz. Ele fazia chapéus de mulheres. E ele era minerador também. Já teve zoológico, agora tem um outro zoológico. E parece que o fantasma da família Feliz, o primeiro dono das terras, passeia pelo parque. Parque aqui em cima, viu? Vocês não precisam andar uma milha, não, tá bom, gente? Essa é a primeira vez que a gente faz isso. O observatório tá chegando. Quem assistiu La La Land? Ah, o filme de James Dean, não é? O último dele, Rebelde, Sem Causa, uma coisa assim. Tem cenas por aqui. Esse povo tá fazendo aqui. Olha isso, gente. Uma das melhores vistas do Hollywood. Olha que legal. Isso é novo, não tinha não. Olha, foto Instagram, com certeza. De demissões aqui, ó. Legal. Vamos descansar. Oi! Se mexeu, que eu vi. Tá gostando? Deixa seu like, comenta e compartilha, por favor. E aí, gente, gostaram do passeio? Agora é descer, tá? Então eu nem vou fazer vocês verem a gente descer pra pegar o carro. E a gente vai ver se toma um café em algum lugar, daí eu mostro por lá, tá bom?
Espero que vocês tenham gostado. Esse lugar é imperdível. Vocês precisam vir aqui somente mais pro final da tarde. É legal, porque você vê o pôr do sol, né? Da próxima vez a gente vou fazer a trilha até o letreiro de Hollywood, até onde eu consegui ir, que o Carl falou que é super difícil. Falou? Dá tchau, mami. Tchau. Até o próximo vídeo. Quem gosta de Netflix? Vem aí, é o prédio da Netflix. Estação de televisão. Canal 5 daqui. A gente está na Sunset Boulevard, gente. Palladium? Somebody needs to make the Hollywood Palladium a much more